Ele tem esse rosto assim, as mãos todas queimadas, né? Porque ele foi queimado numa fornalha assim. Era um incêndio, na verdade. E aqui tem a série toda, todos os filmes, né? Em Blu-ray. Inclusive com vários documentários e tudo mais, né? A série toda. Só não tem o Fred versus Jason, né? Esse aqui não entrou, né, nessa franquia, né? Tem o livro aqui também, né? Só sobre também, sobre as filmagens, né? Tem até uma apresentação do Wes Craven, que é o diretor, né, dos filmes. Muito bacana a capa, né? Aquela figura. E até bacana isso aqui também. E tem um separador de livro com. E aqui tudo, né? Fala tudo sobre o filme, sobre os filmes do Wes Craven, né? Aliás, o Wes Craven, ele começou fazendo um filme, esse daqui, né? Aniversário Macabro, que também não utiliza monstros, né? São uma gangue de psicopatas, estupradores e tal. O filme é fortíssimo e acaba se tornando um filme de vingança também, que se vingam, né? Ele até com os pais, né? Os pais eram extremamente conservadores, né? Evangélicos e tudo, não permitiam que o filho assistisse filme. Só foi ver um filme, só com uns 20 e poucos anos, quando estava na universidade, e ficou apaixonado por cinema, né? Aí também se identificou muito com Bergman, com filmes mais profundos, mas acabou se tornando um diretor de filmes de terror. Mas os filmes de terror todos são bem legais, né? E ele começou exatamente com a. Inspirado até, né, numa época que vários diretores jovens, estudantes assim, de cinema e tudo. Isso aqui é uma série também de uma gangue de psicopatas, né? Que é bem interessante. Tem a parte 2 e tem a parte 1. Né? Os filmes deles são bem legais, assim, né? Inclusive o Fred Krueger, considero o melhor. Aqui o cartaz Aniversário Macabro, né? As imagens do Robert Englund, né, que é o ator, né, que ficou imortalizado com essa figura. Né? Essa imagem aparece como pesadelo, né? Como mais assim, do inconsciente. Né? E aqui até um quadro, né? Do Fusilli, né? Que é uma imagem também dessa coisa do sucubo, da imagem do inconsciente, mais assim que atormenta, né? Geralmente eles sufocam. Aqui uma imagem também do. Da Vinci, né? Da Vinci não, do Michelangelo, da Capela Sistina, né? A tentação de. E o sexto aqui, Halloween, né? E esses filmes todos começaram a fazer sucesso, assim, são filmes independentes e tudo. E muitos eram filmes de terror. E passavam nos drive-ins, né? Ou sessões à meia-noite, né? E se tornaram uma espécie de filme. Surgiu até essa ideia do filme cult, do cinema cult, né? E foram o Halloween, né, que também de 78, já no final da década de 70, mas principalmente esses primeiros da década de 70, assim, né, que foi o Massacre da Serra Elétrica também, que virou um sucesso, né, estava bem dentro desse espírito, né, e vários filmes que começaram a onda do cinema slash, né. E eu tenho aqui exatamente um livro sobre um pouco desse período aqui, o cinema exploitation, né? E teve esse auge aí na década de 70, né? Todo tipo de cinema, né? De mulheres em presídio, misturando sensualidade com violência, com. E era um filme muito, muito gráficos, né? Bem fortes, né? Aqui tem cartaz de vários até, né? Esse filme até do Alien Castle, né, que também é um pouco parecido com. Também sobre súcubo também, um pouco a ver com esse tema aí do Fred Krueger, né? É bem legal esse filme. Né? E os filmes da Hammer também, né, que ajudaram também a criar uma geração de fãs de filmes de terror, né? Que eram filmes mais gráficos, a censura já estava se afrouxando, né? No final da década de 50, início de 60, e começaram a permitir mesmo
surgimento desse tipo de cinema e tudo, né? Filme dos demônios, do Ken Russell. É bem legal. E aqui tem os filmes de serial killers também, né? Diversos filmes também de psicopatas e tudo, né? O filme do Lucy Fulci, né? O filme de Halo, né? E tudo mais, né? Um livro bem interessante, né? Vamos continuar mostrando mais livros. Aqui tem um do Sweeney Todd, que foi um personagem histórico, mais ou menos, eu acho que no início do século XIX, né? O final do século XIX. E ele até antecipou um pouco o Jack Estripador, né? Ele é chamado Demônio, Barbeiro Demônio, é da Fleet Street, né? Em Londres e tudo. E que barbeiro e cometeu diversos crimes com seus clientes. E falava até que tinha uma parceira, né? Que transformava as vítimas em bolinhos, né, pastéis e tudo mais, né? Então, uma associação também ao massacre da Serra Elétrica, né? Que eles também, até no segundo filme, eles tinham até uma churrascaria, parece, né? O pai, né? Ele dava até receio de um programa de TV de temperos, assim, barbecue, molho barbecue para churrasco e tudo, né? E aqui o filme sensacional do Tim Burton, que é um musical de Stephen Sondheim, né? O mesmo do West Side Story. Esse livro é bem legal, que acompanha uma edição muito bonita. Agora não sei onde é que tá, mas eu vou procurar aqui. Que é do o Tim Burton, né? O John Depp, né? O Sacha Baron Cohen, que também, os mesmos papéis dele, assim, sem ser um dos personagens que ele criou, né? Ele tem uma grande voz até, né? Ele até que tinha que ter feito o Fred Mercury, né? Porque ele tem voz até, ele canta bem. E aqui é assim, a cena aqui do cenário lá da barbearia, né? E eu tenho a figura aqui da Hot Toys, que é perfeita, do John Depp, né? E tem vários itens assim, ainda tem um outro casaco, tem toda a indumentária dele perfeita aqui, onde ele coloca até as navalhas, né, aqui, porta-navalha, né, aqui para saboar e tudo mais, o pincel, mais uma navalhinha, aqui a cadeira, né, ainda tem até o diorama, um cenário, né, que exatamente é com essas imagens aqui, né, dá para montar um cenário, faz um diorama perfeito junto com a cadeira dele. Eu coloquei essa figura aqui do Hannibal, né, do Matt Mikkelsen, da série Hannibal da TV, né, que é esse grande ator, né, dinamarquês, né, em três temporadas, eu tenho até emburrei as temporadas e tudo mais. Voltando aqui o livro, ele, né, até Helena Bonham Carter, né, que faz a tal associada do né, que vários atores ingleses, né, um filme gótico, assim, de uma beleza incrível, né, aqui os figurinos, né, muito bem detalhado, eu acho a obra-prima junto com Ed Wood, os dois melhores filmes desse diretor que eu adoro. Ela borra um carro com essa sequência até com boa. As músicas são ótimas. Depois do West Side Story, onde ele só faz a letra, a música do Leonard Bernstein, mas esse aqui ele faz a música e as letras. As letras são sensacionais. Eu acho que é um dos poucos óperas musicais. Tem até a Volta ao Parafuso do Britten, né? Tem também um musical. Tem vários musicais de terror hoje em dia, até na Broadway, né? Inspirado até no Entrevista com o Vampiro, mas esse eu acho o mais sensacional de todos aqui, né? O mais incrível aqui, matando um dos das suas vítimas, né? Perfeito, né? Um livro assim que fantástico mesmo. Aqui é um livro do Joe Hill, né? Esse livro baseado aqui num serial killer também, um serial killer de crianças e tudo, né, que levava um país imaginário e tal, que misturou outros personagens também com poderes e tudo. Ele andava num Rolls Royce antigo, né, que a placa dá um efeito Nosferatu, né, N-O-S-4-4, né,
A2, então Nosferatu, né? E tem uma sequência lá também que ele é, a mulher dele fala que ele é parecido com Nosferatu, assim, então, o Nosferatu é até muito feio, né? E o ator, não, é bem legal, são duas temporadas, e eu acho que ia sair a terceira temporada, mas, né, a AMC não disponibilizou, né? É uma obra-prima, assim, fantástico aqui, né? Aqui até uma imagem do Joe Hill, e olha, é muito parecido com o Stephen King, né? Que é um dos grandes mestres aí. Ele também é do Maine, né? Lá da Nova Inglaterra, e segue um pouco o estilo até do Stephen King. Aqui um livro, né? Do Bret Easton Ellis, que é um autor que meio que focalizou em cima da geração X, né? Geração dos anos 80, lá, que dos Yuppies, né? De Nova York, que frequentava. Só pensava em. E aqui ele retrata exatamente essa geração X, essa geração de pessoas gananciosas, né? Que trabalhavam em Wall Street, foram os corretores que. Né? E que associou um desses personagens com um serial killer, né? Que, de certa maneira, não deixa de ter uma associação poética, assim, que, na verdade, muitos desses corretores aí da Bolsa lá e tudo mais, o pregão de Nova York e tudo mais, que enriquecem, né? Eles enriquecem em cima da manipulação até de economias, destrói até economias em vários países pobres, terceiro mundo, né? Pessoas perdem emprego, ou mesmo morrem e tudo mais. E causam desgraças, né? São verdadeiros vampiros mesmo, né? Verdadeiros monstros. E eles simplesmente não querem saber, só querem saber da ganância, que é, para mim, o maior pecado capital que existe, né? Que leva. Essa coisa da diferença de renda, né? Esse abismo entre ricos e pobres, a pobreza, a miséria, inclusive até eles financiam guerras, né? Financiam até grupos que distribuem drogas, assim como foi o caso do Irã Contras, né? que disseminou o crack lá nos Estados Unidos e teve várias vítimas. E aqui eu tenho a figura também, escalam por seis, né? Do Patrick Bateman, né? Que é o personagem, né? Que é o personagem principal do psicopata americano, aqui que ele com um CDzinho, uma sequência lá que ele mata um de seus colegas, né? Mata gratuitamente, né? Ele vai falando sobre música pop dos anos 80, enquanto isso ele vai colocar o vestido nessa capa e com o machado ele mata o amigo lá. Né? Usando uma capa aqui de chuva, né? Para os respingos de sangue e tudo mais, né? Uma sequência assim, terrível, assim, muito forte, né? E o personagem é interessante que no final ele estava querendo se entregar, ele já estava ficando louco demais, assim, em cima dessa violência toda que ele estava, né? Se mergulhando, né? Mas aí não acontece nada, a polícia não investiga, existe uma cobertação de todos os crimes, todos os indícios das vítimas desaparecem, é como se fosse o próprio Wall Street lá, os mandantes lá das carteiras lá estivessem protegendo ele, né? É como se fosse uma associação, é rico, não vai pra cadeia, não. Quem vai pra cadeia é pobre, né? Então, né? Essa ideia, né, dessa coisa de conspiratória, né, dessa organização oculta, né? Que só visa o dinheiro e tudo mais, né? Bom, deixa eu ver se tem mais algum livro aqui. Já mostrei. Esse aqui é muito legal também, que é de outro, do Jeff Dahmer, né? Que é um psicopata canibal, né? Como do Silêncio dos Inocentes, né? Como do Massacre da Serra Elétrica, ele comia as vítimas e guardava até alguns órgãos na geladeira. Era homossexual, ele matava só rapazes, né? E tudo mais. E aqui sobre um livro escrito por um amigo dele, esse Death, Back Death,
né, que depois tornou quadrinista, um ótimo quadrinista, escritor, né, e ele escreveu esse livro aqui, essa graphic novel, sobre o Jeff Dahmer adolescente, né, que já tem todas as características de um psicopata, ele empalhava, matava animais, né, e no final ele já tem a primeira vítima mesmo, né, que mata um rapaz. Né? E é totalmente estranho, é bem característico assim desses serial killers, né? Eles começam assim, matando pequenos animais, torturando animais e tudo, e eles são antissociais. Aqui no caso ele ficou amigo porque ele era bizarro, meio estranho, tinha um comportamento aí muito esquisito, né? Aqui, a foto dele, né? E então eles acharam ele legal, ele é meio anarquista, meio louco assim, dando, vomitando e rolando no chão no pátio da escola e tal, e contorcendo, criando essas coisas. Acharam ele esse estranho e tal, mas depois viram que ele tinha um comportamento muito bizarro mesmo, né? E se afastaram dele. E depois descobriram, né, mais tarde, quando ele foi preso, né? Aliás, era exatamente o típico do psicopata que... O típico de psicopata desleixado, né? Que acaba com essa teoria que são inteligentes, como... do Hannibal, do Anthony Hopkins, quase meio deuses, né? Na verdade, tem muito a ver com um pouco desse filme do Lars von Trier, né? Que até eu vou receber uma edição que saiu agora, né? Com um pôster, também cards e tudo mais, vários extras, né? Eu até escrevi uma crítica, ensaio, assim, sobre... comparando até os fascistas, né? De hoje, né? Com Trump e da extrema-direita, como o Bolsonaro e tudo, né? Com esse serial killer, né? E essa questão do desleixo, né, do, né, típico também desses psicopatas, né, apesar de eles serem pegos, assim, um pouco da competência também da política, da polícia, né, e porque eles não têm motivo, né, eles não são movidos com motivo, o motivo deles é uma compulsão doentia, psicótica de matar e tirar a vida das pessoas, assim, estuprar, né, beber o sangue, essas coisas bizarras e horríveis, né. Extremamente monstruosas, né? E aqui tem uma figura também do Chucky, né? É um serial killer que mexia com bruxaria, ele tava sendo perseguido e tudo mais, ele entra numa loja de brinquedos e acaba fazendo um pacto lá com o diabo, ele se reencarna no boneco. Virou uma série famosa também, então aqui tem uma figurinha toda articulada, tem várias peças assim e tal. Psicopata americano, o Patrick Bateman, tem um Funko aqui, bem legal, né? E é o personagem Michael Myers, né? Uma figura também da Entre Zero, né? Halloween, né? E são essas figuras que eu tenho aqui, né? Vou falar um pouco aqui também, talvez o primeiro filme também de um assassino em série, que foi, completou 100 anos no ano passado, um filme de 1920, que é o Gabinete do Dr. Caligari, que eu já fiz até um vídeo sobre, né? E aqui também tem pôster, tem cards e tal, edição caprichada, tem vários documentários, um documentário excelente, que é baseado no livro do Krakauer, né? De Caligari a Hitler, né? Faz uma reflexão sobre esses filmes do expressionismo alemão, né? Que são associados com essa questão dos monstros, do poder, que acenderam o poder como o Hitler, como os nazistas, né? Então essas figuras como Caligari, Nosferatu, né, e outros monstros, né, e a figura do sonâmbulo, né, que é a figura do povo alemão, né, que é meio acrítico, que foi manipulado, né, e que era controlado, né, que acabou votando, né, e apoiando o fascismo, né, e a perseguição. E o nazismo mostra muito bem isso, assim, como ele fez uma manipulação de massa, né, primeiro usando os judeus como os inimigos, né, né. Além também da França, né, que é o acordo do Tratado de Versalhes e tudo, né, que eles foram muito prejudicados, né, economicamente, né, politicamente. Então, mas o maior vilão seria os judeus, né. In Steven Spielberg's Jaws, a shark starts to attack people on the beach. What does this attack mean? What does the shark stand for?
There were different, even mutually exclusive answers to this question. On the one hand, some critics claim that obviously the shark stands for the foreign threat to ordinary Americans. The shark is a metaphor for either natural disaster, storms, or immigrants threatening United States citizens and so on. On the other hand, it's interesting to note that Fidel Castro, who loves the film, once said that for him it was obvious that Jaws is kind of a leftist, Marxist film, and that the shark is a metaphor for brutal, big capital exploiting ordinary Americans. So, which is the right answer? I claim none of them and at the same time all of them. Ordinary Americans, as ordinary people in all countries, have a multitude of fears. We fear all kinds of things. We fear maybe immigrants or people whom we perceive as lower than ourselves attacking us, robbing us. We fear people raping our children. We fear natural disasters, tornadoes, earthquakes, tsunamis. We fear corrupted politicians. We fear big companies which can basically do with us whatever they want. The function of the shark is to unite all these fears so that we can, in a way, trade all these fears for one fear alone. Smile, you son of a... In this way, our experience of reality gets much simpler. Why am I mentioning this? Because isn't it that, for example, the most extreme case of ideology, maybe in the history of humanity, the Nazi, fascist, anti-Semitism, worked precisely in the same way. Imagine an ordinary German citizen in the late 20s, early 30s. His situation is, in an abstract way, the same as that of a small child. He's totally perplexed. Social authority, symbolic order is telling him you are a German worker, banker, whatever. But nothing functions. What does society want from him? Why is everything going wrong? The way he perceives the situation is that newspapers lie to him. He lost his work because of inflation. He lost all his money in the bank. His moral degradation and so on. So what's the meaning of this all? Original fascist dream is to, of course, as a dream of every ideology, to have a cake and to eat it. As it was often pointed out, fascism is, at its most elementary, a conservative revolution. Revolution, economic development, modern industry, yes, but a revolution which would nonetheless maintain or even reassert a traditional hierarchical society. A society which is modern, efficient, but at the same time controlled by hierarchic values with no class or other antagonisms. Now, they have a problem here, the fascists, but antagonism, class struggle and other tensions is something inherent to capitalism. Modernization, industrialization, as we know from the history of capitalism, means disintegration of old, stable relations. It means social conflicts. Instability is the way capitalism functions. So how to solve this problem? Simple. You need to generate an ideological narrative which explains how things went wrong in a society, not as the result of the inherent tensions
in the development of this society, but as the result of a foreign intruder. Things were okay till Jews penetrated our social body. The way to restore the health of our social body is to eliminate the Jews. It's the same operation as with the shark in Jaws. You have a multitude of fears, and this multiplicity of fears confuses you, like you simply don't know what's the meaning of all this confusion. And you replace this confused multitude with one clear figure, the Jew, and everything becomes clear. The search for cuts in the social security provision to lone parent families in part spurred this report. The Social Security Department fears that the accelerating budget for single mothers on benefits could reach nearly £5 billion by the end of the decade. But the issue of the lone parent has increasingly been seen as the heart of John Major's Back to Basics crusade. Remember, I think around two, three decades ago, when the Prime Minister of United Kingdom was John Major, there was a kind of ideological campaign to return to morality and so on. And all the evils of society were embodied in the conservative narrative in the figure of unemployed single mother. Like, there is violence in our suburbs, of course, because single unemployed mothers cannot take care of their children, don't properly educate them, and so on. We have a lack in our budget, not enough money, of course, because we have to support unwed single mothers, and so on and so on. In an ideological edifice, you need some pseudo-concrete image like this to fixate your imagination. And then this image can mobilize us. Imagine ideology as a kind of a filter, a frame, so that if you look at the same ordinary reality through that frame, everything changes. In what sense? It's not that the frame actually adds anything. It's just that the frame opens the abyss of suspicion. Freilich wandeln Sie Ihr Äußeres, wenn Sie von der polnischen Niststätte in die reiche Welt hinausgelangen. If we look at the anti-Semitic image of the Jew, it's crucial to notice how contradictory this figure of the Jew is. Der Relativitätsjude Einstein, der seinen deutschen Hass hinter einer obskuren Pseudowissenschaft versteckte. Der Jude Kestenberg betreute im preußischen Kultusministerium die deutsche Musik. Jews are at the same time extra intellectual, like mathematicians, whatever, and vulgar. Auf Deutsch gesagt, die jüdischen Behausungen sind unsauber und verwahrlost. Not washing regularly. Der Jude Schöpplin wurde bei seinem Besuch in Berlin von einer begeisterten Menge begrüßt. Seducing innocent girls all the time and so on and so on. Es lässt sich nicht leugnen, ein Teil des deutschen Volkes applaudierte damals ahnungslos den zugewanderten Juden, den Todfeinden seiner Rasse. Wie war das möglich? Natürlich wissen sich diese Ghetto-Juden zunächst noch nicht richtig in den sauberen europäischen Anzügen zu bewegen. Etwas besser können es diese Berliner Juden. Ihre Väter und Großväter haben zwar auch noch im Ghetto gelebt, aber davon merkt man nun äußerlich nichts mehr. Hier in der zweiten und dritten Generation hat die Assimilation ihren Höhepunkt erreicht. In allen Äußerlichkeiten versuchen sie, es dem Gastvolk gleich zu tun. Und instinktlose Völker lassen sich von dieser Mimikrie täuschen und betrachten sie tatsächlich als ihresgleichen. Darin liegt die ungeheure Gefahr. Denn auch diese assimilierten Juden bleiben immer Fremdkörper im Organismus ihres Gastvolkes, so sehr sie ihm äußerlich ähnlich sehen mögen. This is typical for racism. You try to imagine how the other enjoys all the secret orgies or whatever, because in racism, the other is not simply an enemy. Usually, it is also invested with some specific perverse enjoyments, or
in an inverted way, the other can be someone who tries to steal from us our enjoyments, our, to disturb, as we usually put it, our way of life. É uma coisa muito parecida que os Estados Unidos fez também na época do Marcartismo, né, a Guerra Fria, com os comunistas, né, também os nazistas também atacaram também os comunistas, os maiores inimigos judeus e comunistas, né? E até aqui no Brasil também, né, ditadura militar, com essa onda aí de proteger do comunismo, esse papo furado aí, que não tinha nada a ver, né, que não tinha nenhuma, apenas uns grupos que se levantaram contra o regime e tudo mais, né? É claro, porque existia muita pobreza, muita miséria, muita perseguição, cassação de direitos e tudo, então teve, né, um levantezinho aí e tudo mais, mas não era nenhuma conspiração comunista, não existe isso. Foi um papo furado aí que sempre, até hoje, né, com Bolsonaro, esses outros fascistas aí, que a bandeira nunca vai ser vermelha, uma tremenda canalice aí desses psicopatas aí que estão aí no poder, né? E esse filme é muito sobre isso, né? Sobre essa coisa terrível aí da manipulação e tudo mais, né, através da política, né? Aliás, o Lacan, o grande psicanalista, né, que era freudiano e tudo mais, acabou, né, desenvolvendo teorias bem interessantes. Ele pegou as pulsões que Freud já tinha colocado com a pulsão do amor e a pulsão da morte, né? Mas ele dá um destaque diferente, ele fala sobre as três pulsões, a pulsão do amor, né, a pulsão do ódio, né, que tem muito a ver com essa questão do gabinete do ódio hoje em dia, como o nazismo, como o Trump, como, né, o próprio governo dos Estados Unidos, a Inglaterra e tal, tratando os seus inimigos, né, reunindo o inimigo apenas uma coisa. Aqui no Brasil foi o PT, né, o PT, que é o grande mal, terrível, que vai destruir tudo, né, que foi exatamente o contrário, né? O Brasil nunca foi melhor dirigido, né, regido, acabaram com a fome. E a própria, não tem nada a ver com o comunismo, num aspecto, um partido assim que deu um controle do Estado em cima do mercado, né, e desenvolveu. O mercado não pode ficar livre, ele tem que ser controlado pelo Estado, mas sempre pensando no desenvolvimento econômico, né? Então tem que dar liberdade, a devida liberdade, mas tem que ter controle, porque as corporações são sanguessugas, são vampiras, são psicopatas. Aquele documentário, a corporação, coloca como o mercado como psicopata, como espécie de serial killer mesmo, né? E exemplo, vários autores, como Noam Chomsky, né, afirmam isso. Então Lacan, ele coloca essas pulsões, a pulsão do amor, né, a pulsão da vida, essa pulsão do ódio, né, que está muito eliminada aí no gabinete do ódio, na política do Trump, né, dos QAnons, né, e dos White Powers, né, do Ku Klux Klan, toda essa porcaria fascista que está por aí hoje em dia, né. E a da burrice, né? E a pulsão da ignorância, né? O amor pela ignorância, né? Quer dizer, tudo é simplificar tudo, é tudo da forma mais simples, as pessoas não querem pensar. Isso está acontecendo. Uma parte da humanidade está imbecilizando de tal maneira que não fazem uma reflexão, não existe questionamento mais nenhum, assim. Então, por isso que eles caem nessa conversa fiada de mamadeira de piroca aí, e que PT é isso, PT é aquilo, que são psicopatas. Tem o QAnon, fala que o Obama lá, e mais o Bill Clinton, são todos pedófilos e comem crianças, literalmente, essas coisas mais absurdas do mundo, né? Essas teorias da conspiração completamente ridículas. Bom, eu vou começar também a falar um pouco também das trilhas sonoras aqui que eu tenho. Aqui, agora vai numa trilha sonora, é uma edição de Laserdisc, né, que antes do DVD existia, né, acho que no final da década de 80, para 90, começaram a sair esses filmes, né, com qualidade digital, como se fosse um grande discão, né, aqui, ó, né, tem um filme do lado do outro, eu também usava dupla face, né, e como se fosse quase um vinil, né. E eu gosto de ter essas edições, que elas são muito bonitas, né? Aqui, agora são trilhas aqui em vinil que eu tenho.
The Burning é um filme interessante de serial killer, da década de 80, né? Música do Rick Wakeman, né? E tem até alguns atores assim, que trabalham no filme que depois ficaram mais conhecidos, assim, revelou alguns atores. Esqueci o nome do título, mas eu tenho esse filme aí numa daquelas séries lá. Piluda Azul, que é um filme também, David Lynch, que tem um serial killer terrível também, que o personagem lá, que o interpretado pelo Dennis Hopper, né? Ele aqui. Aqui o vinil, a música do Badalamente, né? Um compositor que fez as músicas de quase todos os filmes do David Lynch, né? É fantástico. Para mim, é um dos melhores filmes assim. Ó. Aqui, Prelúdio para Matar. É um diálogo, né? Do Dario Argento com David Hemmings, a música do Goblin. Fantástica essa trilha aqui. Né? Uma trilha de Riz Ortolone, filme de gangster, que pra mim são psicopatas, são criminosos e são terríveis, as mortes são pavorosas, eles matam até entre si, né? Eu considero filme de gangster, filme de psicopatas. Aqui um filme de vigilante, Dead Wish, que foi feito uma série, acho que tem até 3 ou 4 filmes, né? Com Charles Bronson, que é um personagem que depois da família ser abusada, né? E morto, ele resolve matar todos os bandidos, que eu acho que também acaba se tornando um psicopata também. Não é por aí, não é assim que vai resolver a questão da criminalidade, você pega, comprando uma arma e saindo matando. Isso é política aí do Sérgio Moro, desses fascistas aí. Esse aqui é uma trilha do John Barry também, sobre um personagem também que faz alusão ao tipo psicopata, que é sedutor, ele tem aquela outra face, né? Na verdade, é um verdadeiro que mesmo. Um filme com a Glenn Close, que faz um advogado que defende ele. Né? Aqui, também um filme de gangster, que o personagem aqui é um verdadeiro psicopata, do John Vito, né? O Joe Pesci que faz. Né? Um filme incrível, um dos melhores filmes do cinema para mim. Aqui, uma bela trilha também, de um filme de serial killer da década de 80, que se transformou num filme cult até, né? Que é a música do Jay Chataway, né? É um filme até com Joe Spinell, esse aqui. Chegou a trabalhar até alguns filmes como Poderoso Chefão e tudo mais. E aqui a Calorine Morro, né? Uma atriz que surgiu dos filmes da Hammer, que era muito bonita até. E esse filme é bem interessante, assim, mostra que tem um lado assim, sobre a loucura, né? Pegando um lado mais subjetivo do personagem, sabe? Um pouco assim das obsessões dele com a mãe, né? E tem muito a ver com essa tradição de filmes aí de terror. Aqui, It's Alive 2, a trilha do Bernard Herrmann, um filme de terror que do Larry Cohen, né, que fez vários filmes de terror e trabalhou com Bernard Herrmann em duas trilhas, o número 1 e 2, que é um bebê psicopata, assassino, né, monstruoso. E aqui, o filme Sisters, né, Irmãs Diabólicas, busca também do Bernard Herrmann, e um filme do Brian De Palma, que também bem inspirado em Psicose, até, aliás, né? Que é um filme sobre dupla, doppelganger também, né? Na verdade, são irmãs siamesas e tudo, mas uma vive ainda psicologicamente, apesar de não estar mais viva, mas vivia psicologicamente, atuando na cabeça da outra irmã, da personagem principal. Aqui uma coletânea de temas de filmes Diallo, filmes policiais, filmes muito violentos, assim, da década de 70, 60, né? Com músicas do Ennio Morricone, né? É bem legal porque são dois discos, tem até um libreto aqui com diversas fotos aqui, né? E diversos filmes aqui, até uma, 4 músicas do Veludo Azul, né? Não, músicas do Veludo, né? Do filme do Dario Argento, né? Da trilogia de filme também de psicopatas, né? E por aí vai, né? Vários filmes assim. A Talanda do Ventre Negro, né? Giancarlo Giannini, um diálogo também. Música linda, né? E é isso aí, tem vários filmes, né? Alguns deles, assim, também explorando serial killers, né? Aqui Hitchcock, né? Um disco que tem também personagens aqui. Macabro, o último filme dele, né? Que tem a investigação de um criminoso, né? De um serial killer também, chegou até a matar os pais, até, incendiando a casa, e depois sequestrava e cometia crimes e tal, e, né?
e era um joalheiro, né, de tudo, né? E se passava por uma figura importante da sociedade, era extremamente criminoso. Aqui um filme também que o Hitchcock brinca com essa questão do medo, né, do assassino, o Cary Grant, né? E aqui um psicopata também importante dos filmes do Hitchcock, que é o Bruno, né? Interpretado pelo ator Robert Walker, né? Um filme fantástico, O Pacto Sinistro. Martin, que é um filme do Jorge Romero, que é sobre um adolescente que matava e bebia o sangue de suas vítimas. Um serial killer que se achava que era um vampiro. É um filme bem legal, bem diferente. A trilha é fantástica também, muito bonita, com um estilo jazzístico, né? Aqui uma trilha Morton Gold, uma minissérie até com Mary Streep e tudo mais, que é sobre essa questão do holocausto nazista, né? Que são os maiores psicopatas da história, né? Reunidos assim, né? Outro filme também sobre um dos maiores psicopatas da história, que é o Mengele, né? O médico que, de Auschwitz, né? Que matou, fez experimentos pavorosos aqui, sobre a possibilidade dele morar no Brasil, no Paraguai, como realmente aconteceu, né? Que foi descoberto que ele morreu até aqui no Brasil, né? No Paraná e tal. E o filme é fantástico, a música do Jerry Goldsmith, né? E tem os grandes atores aí, o Gregory Peck como Mendele, né? E o Laurence Olivier como aquele famoso perseguidor de nazistas, caçador de nazistas, não esqueci o nome agora. É um filme, isso aqui é um filme com música do Brian May, um filme australiano, O Dia Depois de Halloween, um filme também de serial killers, bem legal, com uma música ótima, né? Aqui, uma trilha também muito bonita, Estudo em Terror, esqueci o título, né? Que é uma história do Sherlock Holmes contra perseguindo o Jack Estripador, né? E o filme é bem legal, um filme inglês, né? Do início da década de 70. E tem uma trilha fantástica também, um tema, até a música do John Scott, né, que é muito bom compositor. Aqui a trilha do Psicose 2, do Jerry Goldsmith, né, do Psicose eu tenho dois CDs, não tenho um vinil. Mas tem um dos temas mais bonitos até do Jerry Goldsmith. Eu gostei muito desse segundo filme, né, a crítica meio torceu o nariz e tal, mas eu acho que foi muito bem feito, né. É uma variação, né, para tentar retomar o personagem, né, colocando ele como espécie de vítima, na verdade, manipulado, né, muito doente e tudo, para a gente poder ter uma certa empatia por esse personagem terrível, que é revelado como um criminoso doentio no primeiro filme. Né. Aqui, Halloween 2, música do John Carter, né, com associação com Alan Howarth, e que era parceiro dele para fazer as músicas, os arranjos, né. Grande trilha, e aqui do Halloween, do primeiro Halloween, é um grande trilha sonora de filmes de terror, né? Bom, aqui é um livro até também que eu esqueci de mostrar, que é Cabo do Medo, né, onde foi adaptado também a edição da Dark Side, né, sobre uma figura também de um sério, de um psicopata, né, que na verdade, ele foi preso no abuso, né, de uma jovem, né, menor e tudo. E tinha indícios que ele poderia ser inocente lá. O julgamento foi meio muito mal feito. Ele cumpre a pena e depois ele retorna para se vingar do seu advogado, né, que foi uma pessoa não tinha dinheiro para pagar um advogado, então foi um promotor público que fez uma defesa muito ruim, assim, porque achava que ele era criminoso mesmo, né? Que ele era responsável pela morte da menina, estupro e morte e tudo. E aqui é a primeira versão de adaptação desse livro, né? Um filme com o Robert Mitchum e o Gregory Peck, o Cabo do Medo, que é muito bom, por sinal, né? Do J. Lee Thompson, né? Dirigido por J. Lee Thompson, mas é um dos melhores filmes dele até, né? É a música do Bernard Herrmann, eu tenho até a trilha sonora. Né? A versão do que saiu do segundo filme, que é do Martin Scorsese, com Robert De Niro e o Nick Nolte, né? Que é a música do Bernard Herrmann, mas é rearranjada pelo Albert Stein, né? Alguns documentários, né? Todos os dois filmes tem alguns extras interessantes, dois filmes bem legais, eu gosto muito. E é aquela coisa do
da figura do psicopata, que meio que se sente um pouco Deus, assim, meio onipresente, capaz de fazer coisas incríveis, principalmente na versão do Márcio Scorsese, que ele faz um discurso ali, a filmografia do Márcio Scorsese é muito em cima dessa questão meio religiosa até, né? Que tem muito a ver também com o personagem aqui do que ganhou o Oscar, né? Ganhou 5 principais prêmios, né? Foram um dos 3 filmes que ganharam os 5 principais prêmios, entendeu? Melhor filme, diretor, roteiro, ator e atriz, né? E ele ganhou todos esses 5 prêmios, né? Eu acho que deve ter ganho mais alguma outra coisa também. E o Anthony Hopkins está perfeito, assim. Até, inclusive, ele ganhou o Oscar agora novamente, Meu Pai, né? Um ator fantástico. E também ele é figura também, uma figura meio que se acha um deus, uma inteligência brilhante e tudo, né? Tem uma sequência que até faz uma associação simbólica isso, quando ele come fígado das vítimas. Ele fazia lá um patê do... Tanto o personagem aqui, que ele não explora essa questão do lado gourmet dele, tanto que ele está aqui com um guardanapo, aqui uma taça de vinho, né? Beber bons vinhos, né? E ele comia o fígado, assim, das vítimas, como o Zeus, o personagem lá da mitologia grega, comia o fígado do Prometeus, né? Em vingança, porque ele tinha levado o fogo sagrado para os homens, né? Então aquela ideia do Deus vingativo que vai punir a humanidade e tal, esse alimento da carne, né? E, apesar disso, o Prometeus ser uma espécie de semideus, né? Ele não morria, por isso que ele ficou eternamente sendo comido, né? E torturado, né? Mas aí tem outras trilhas sonoras também, né? agora em CD, que é do Fred Hoffer, que é um grande compositor, né? E fez uma adaptação aqui do The Lodger, né? Que é da adaptação do Jack Stripador, né? Na Inglaterra e tudo mais, uma associação do Jack Stripador, que tem até a versão do Hitchcock, né? O filme mudo do Hitchcock também, né? The Lodger, né? E esse filme é bem legal, John Braham, né? Que fez uma série de filmes interessantes, suspense na época. A música é do Hugo do Fred Hoffer. Aqui é Hitchcock Essencial, que tem Psicose, Diz Quem Pra Matar, né? Filmes assim sobre vários criminosos, inclusive o Psicose, que é um serial killer, né? Além de, tem outros filmes também aqui bem interessantes também, que é o Pacto Sinistro, a música do Dmitri Tionk, né, que é muito boa também, né? E também que é um espécie de assassino também de serial killer. E aqui, uma edição que eu tenho que tinha mostrado em vinil, essa aqui já em CD, né? É bem legal. Trilha sonora do Hannibal, filme do Ridley Scott, continuação do Silêncio dos Inocentes, né? Que é muito boa a música. Aqui a trilha do Um Século em 43 Minutos, um filme que reúne o autor de ficção científica E.J. Wells, né, que escreveu A Máquina do Tempo. Aqui o próprio E.J. Wells, ele cria uma máquina do tempo e utiliza ela para perseguir o Jack Stripador, né, que era amigo dele, que ele nem sabia, estava fugindo da polícia, usa a máquina do tempo, vai para 1978, parece, lá em São Francisco, e a máquina volta, porque ele tinha chave, né, e tudo, e ele vai lá e persegue, né, um filme bem legal, mistura humor também, então, muito bem feito. A música é linda do Miklós Szunk, um grande compositor, né, húngaro, né, e fez diversos filmes no ar, uma das grandes trilhas dele até. Aqui, Concerto Macabro, que foi uma suíte de alguns tempos, e Concerto Macabro é um filme também de psicopata, também bem legal, que eu tenho até aí o filme, uma edição aí, acho que do Cinema Noir, parece, né? Mas é um psicopata também, bem doentio, né, e tudo, e perseguia mulheres e tudo. O CD de Veludo Azul, eu tenho, já mostrei o vinil. A trilha de Seven, que é bem legal, né, do Hal Shore. Esse aqui, uma dupla de psicopatas, né, que é um filme bem do Alex Iglesias, né, um diretor espanhol, que são dois meio gangsters, meio um casal, de um tipo um love story, assim, um Bonnie and Clyde meio de terror, porque os dois eram meio terríveis, assim, né, bem psicóticos mesmo. Aqui, Bernard Herrmann, que tem a música do Cape Fear, né, vários temas aqui do Cape Fear, né.
E aqui a trilha sonora arranjada com música do Bernard Herrmann para O Cabo do Medo, do Martin Scorsese, né? E essa aqui já é a música já do primeiro filme, né? Bom, essa aí é que eu tenho de trilha. Eu vou